E aí, João? Tá ligando voz. Sim, E João. aí? Aí, o jogo é nosso parceiro. João joga muito. Lá na casa pra mim depois, tá ligado? Ficaram me oprimindo. Pergunta pro João o que que eu fiz com os caras. Ficaram me oprimindo. O que aconteceu, João? Ele se matou pros caras? E aí, João? É, Kaique, acho que você se matou mesmo pros caras, então. Aí, João, você vai deixar os caras me oprimir, João. Tá nem com a voz. Tá negando o bagulho, não é isso? Nem entrou. Entrou você. Beiro leve. Olha o Olha o Mega troll aí, ó. aí. Que mega. Aí, ó. Mega Tron. É isso que eu vou matar. GM500. Quando eu tava com 4 mil pontos bugando sala, eu joguei duo com meu irmão, ele tava jogando duo com o Gorila. Aí nesse mapa aqui, ó, lá perto da Bimazaki, ele tava fazendo um live, eu e meu irmão telando ele e morremos ainda. Eita, eu conheço um teado, mano. É brincadeira. Aí trollou com fome. Mas eu tô dentro da casa aqui. Não tem Eita. arma, não.